exame de visão do José, que estava em Santa Rosa, foi realizado hoje pela oftalmologista Carolina em Porto Alegre. Primeiro ele consultou no posto de saúde e depois teve o exame agendado por meio da plataforma do Telesaúde. O procedimento todo foi acompanhado por uma auxiliar de enfermagem no local e pela médica à distância que operou os equipamentos. A gente faz esse teste, o paciente volta para sua casa e depois vai diretamente na unidade básica de saúde com o seu médico para receber o laudo dessa nossa teleconsultoria. A gente consegue, com o nosso atendimento, diminuir muito a fila de espera dos pacientes pela oftalmologia. O Telesaúde é um projeto vinculado à URGS em parceria com os governos federal, estadual e prefeituras. Aqui chegam casos de todo o país. São mais de 4 mil atendimentos por mês. Esse é um exemplo de como a telemedicina vem sendo usada, mas ela pode ser ampliada. O Conselho Federal de Medicina publicou essa semana no Diário Oficial da União uma resolução que regulamenta a prática, mas a proposta está gerando polêmica. Como as normas atuais exigem consultas e diagnósticos presenciais, o Telesaúde funciona como uma consultoria. Ele não dispensa a presença de um outro profissional junto ao paciente. Mas o que a resolução quer permitir é o contato direto do médico com o paciente à distância. Conselhos regionais de medicina criticaram a publicação, alegando que não participaram da sua elaboração. Agora irão cooperar em uma série de debates. A previsão é de que a resolução passe a valer em 90 dias. O primeiro contato do paciente tem que ser presencial com esse médico. Só em situações de pacientes em áreas remotas, áreas rurais, com difícil acesso ao atendimento médico, esses aí, acompanhados por um outro profissional de saúde, poderiam ter uma primeira consulta sem ser a presencial. Para o presidente do Conselho de Medicina do Rio Grande do Sul, a preocupação é que não se dê a devida importância ao encontro com o médico. Essa questão olho no olho, essa questão pessoal de um vínculo entre o médico e o paciente é fundamental. Nós não temos como substituir ainda um exame físico bem feito. Então, essas considerações que nós colocamos. Nós achamos que a telemedicina, as novas tecnologias, têm que ser uma ferramenta. Uma consulta pública será aberta pelo Conselho Federal de Medicina pelo prazo de 60 dias para ajustes no texto final da resolução.